Rapaziada, usando o cupom Triboneira, você tem $1 de bônus sem precisar depositar nada no site do CSGO Fest. Então acessa o primeiro link da descrição, usa o cupom Triboneira e ganha esse dólar pra tu ganhar muito dinheiro lá. Tamo junto. Escuta as palavras. Lincoln Law. Foi. Lincoln Law, escuta o nome, tio. Quem que é? Como assim que quer, porra? Aí, pai, para. Já pegou? Deixa eu ver. Não, não peguei, mas eu achei ele uma gracinha. Assim. Gracinha. A gente falou dele hoje. A gente falou dele hoje. Que dia que foi isso, Lin? 2020, ah, porra. Ele é. Eu pego. Já pego. Cara dela. Aí não. Ai, ela que já me colou. Ah, esse daqui? É. Eu já peguei também. Desliguei o Windows aqui, peraí. O jogo confundia as palavras com o jogo do Counter Strikes. E o John Vlogs? Vamos ver se o John Vlogs passou no crivo delas aqui, ele. Vem aí. Vamos ver. Vem aí. Todo mundo. Porra, essa aqui já pegou todo mundo, né? Até o John Vlogs já pegou, porra. Vem. Aí é do meio aqui, velho. Pegou geral, né? Mas hoje em dia passa também. Tenho nada contra, mas velho. Hoje em dia, peraí. Hoje em dia passo também? Pera. Ih, John Vlogs, tá tirando, John Vlogs. Mas hoje em dia foi? Eu passo também. Porra, até quem pegou tá... Ô, John Vlogs, tu tá sem moral, hein? Na moral agora, hein, John Vlogs? É pra que você vir aqui em casa que tu tava melhor, hein? É, tava melhor. Puta que pariu, John. Acho que ele virou mó putão, né, velho? Cachorro. Quem já pegou não quer pegar de novo, não, hein? Foi o que eu tirei daqui, velho. F então, John Vlogs, velho. Total. John Vlogs, você tem que andar mais comigo, mano. Você tá andando com as amizades. Tem mais alguém que eu conheço aqui? Não sei. Eu não conheço muita gente, né, velho? Momentos antes do acontecimento, velho. É o quê? Tá ouvindo a orelha, né? É, ué. Opa, liga assim, ó, rapidinho. O Matheus pegando no pescoço, eu amo. O Haddad. O Haddad deu certo, nem tá aí a caixa dele. Puta que pariu. Não deu nem tempo de pensar. Eu? Porra, aí fomos surpreendidos, hein, velho? Não. Ah, ele trocou o rolê por selinho na boca, é isso? Você já ficou com alguma daquele, hein? Todas, né? Vamos mais uma rodada! Vamos! Mais uma! Vai, Anny, você! Vamos! Eu amo esse jogo, gente! Tá. Opa, opa. Lincoln Law. Caralho, Leo. Teu nome já bota uma. Já bota uma presença, Lin. Lincoln Law, já aparece você. Já aparece você shapeado, tatuado, Lin. Jogador de Free Fire. Não é Free Fire. Free Fire, pai? Joga. Parece bonitinho, né? Uhum.